E eu vou receber mais uma palestrante aqui, que é mentora, educadora financeira, e ela ensina mulheres a sair do caos financeiros para realizar sonhos através da organização financeira, investimentos e também milhas aéreas. Ela é youtuber, palestrante e escritora, e eu quero receber aqui Valdirene Andrade. Seja bem-vinda. O palco é seu, Valdirene. Tenho certeza que você vai arrasar. Boa tarde, gente. Quero saber de vocês, quem aqui em Orlando está realizando um sonho? Quem aqui está realizando um sonho? Hoje eu vou falar para vocês como realizar sonhos impossíveis sendo uma improvável. Quem aqui sonha em realizar alguma coisa que parece ser impossível? Vocês já realizaram um sonho impossível? Que quando na sua situação atual, você pensava, não, esse sonho para mim não vai dar, não vou conseguir realizar. E aí eu vou falar para vocês como realizar esses sonhos sendo uma improvável. Vou contar para vocês a história de uma menina que nasceu no sul da Bahia, numa pequena cidade. Na verdade, ela nasceu na roça, morou na roça até os 8 anos de idade. E aos 10 anos de idade, essa menina ainda estava na primeira série, aprendendo a ler e escrever. Ela não sabia que existia Disney. Sabe por quê? Porque ela não tinha televisão. Quando ela mudou para a pequena cidade, que dá para ver um pouquinho nessa foto, ela assistia televisão pendurada na janela da casa de outras pessoas. Mas ela assistia novela, porque era 6 horas da tarde. Então, ela não sabia o que era desenho, o que era a Disney. Eu sei que muitos de vocês aqui já conheceu a Disney, já está apaixonado aí pela Disney. A Disney se tornou um sonho depois. Essa menina também, logo cedo, ela percebeu que ela poderia transformar a vida dela através da educação, do conhecimento. Aos 15 anos de idade, essa menina deixou a casa dos pais para morar com outras famílias, trabalhar e estudar. Mas desde cedo, essa mesma menina, ela tinha um sonho de ajudar, ter conhecimento, mudar a sua vida, a sua realidade e ajudar a mudar a vida de outras pessoas. Essa menina mudou para São Paulo aos 20 anos de idade. E aos 20 anos, quando ela chegou em São Paulo, ela foi morar com a tia dela. Ela chegou em São Paulo e falou, tia, ela já tinha um desejo de estudar, de ajudar outras pessoas. Chegou em São Paulo e falou, tia, eu quero fazer uma faculdade. A tia dela simplesmente falou para ela, minha filha, esquece esse negócio de faculdade. Faculdade é para rico. Quem estudou em escola particular a vida toda e quem tem dinheiro, sabe falar inglês, esquece esse negócio de faculdade, vai trabalhar. Mas essa menina sempre foi uma pessoa desassossegada e sonhadora. Desde pequena, sempre foi sonhadora. Voltando aqui nos 8 anos, essa mesma menina morava na roça, via os aviões passando no céu, e ela sempre falava, um dia eu vou andar de avião. E ela cresceu com esse sonho. Voltando aqui, aos 20 anos, essa menina tinha um desejo de ajudar as pessoas. Ela achou na enfermagem que ela poderia ajudar pessoas. Aos 20 anos, terminou o ensino médio e começou a fazer um curso técnico de enfermagem. Fez curso técnico e, logo em seguida, ela percebeu que ela queria fazer uma boa faculdade. Só que as faculdades melhores no Brasil são as universidades públicas. Porém, essa menina trabalhava e estudava em escola pública. Então, a mesma foi estudar, fazer 3 anos e meio para fazer cursinho pré-vestibular, para entrar em uma universidade. Aos 26 anos, ela entrou na Unifesp, que é uma das melhores universidades do Brasil, formada em enfermagem pela Universidade Federal de São Paulo. E essa menina, eu vos apresento a vocês, Valdirene Andrade. Hoje... Estou até emocionada, para mim é uma grande emoção estar aqui falando com vocês. E eu espero poder contribuir com vocês, aí, inspirar outras pessoas. Hoje é meu objetivo de vida. E hoje eu sou educadora e mentora financeira. Ensino mulheres aí a sair do caos financeiro para realizar sonhos.
através aí da organização financeira, investimentos e milhas aéreas. Aí você está se perguntando, mas como de enfermeira para educador financeiro? Lá na época, em 2009, e eu falei de 20 anos atrás, tá? Fazer uma universidade hoje no Brasil já é fácil, mas 20 anos atrás não era qualquer pessoa que tinha um acesso a uma universidade. Hoje é fácil, tem financiamentos, tem várias formas. Lá em 2010, 2009, eu já trabalhava à noite como um auxiliar de enfermagem, estudando na universidade o dia inteiro. Comecei a ter problemas financeiros. Quando você vem de uma situação muito carente, você começa a querer gastar mais, comprar mais do que tem. E aí, comecei a estudar educação financeira para mim mesmo, para melhorar a minha vida. Através dos livros, através dos vídeos no YouTube. E foi passando. Só que eu descobri ao longo dessa caminhada, 2018 eu me tornei investidora, comecei a investir, comecei a aprender sobre os investimentos. Aí, pelas minhas dificuldades, eu comecei a estudar educação financeira e melhorou muito coisas na minha vida. E aí as pessoas perguntavam para mim, o que você está fazendo que você consegue viajar? Porque eu já comecei a viajar, porque meu sonho era viajar, andar de avião. Hoje eu já perdi a conta de quantos voos eu já fiz. Obrigada, gente. 2021, abri um canal no YouTube para falar de dicas de economia, algumas coisas assim. Comecei a falar sobre dicas de economia. No final de 2022, conheci a Aline, né? Apareceu lá no Instagram para mim. E como eu sou uma pessoa que eu gosto de estudar, acabei fazendo a pós e atualmente estou participando aí da Merak. Sou muito honrada a participar desse grupo maravilhoso aí que tem me inspirado muito. E eu quero falar para vocês, já que eu vou falar, não vim aqui só para contar a história da menina, mas também para ajudar vocês a realizar os sonhos impossíveis de vocês. Porque, como diz o Napoleão Hill, tudo que a mente humana pode conceber e acreditar, ela pode conquistar. Então, eu realizei um grande sonho, que era fazer uma festa de formatura, porque quem veio da roça queria estudar. Eu fiz a minha festa de formatura, de honra aos meus pais, que o meu pai, principalmente, que acreditou muito em mim, a deixar sair de casa aos 15 anos de idade. Hoje, esse é meu 10º país que eu estou conhecendo. Já realizei esses grandes sonhos aí. E, contando até uma historinha rapidinho aqui, quando eu mudei para São Paulo, meu primo me zoava. Comecei a estudar inglês, não falo inglês até hoje. Meu primo falava assim, ele me zoava, né? Falava, Val, como é que fala oxente e em inglês? É on-site? Só para me zoar, mas Deus é tão maravilhoso. Nos últimos 4 anos, também comecei a estudar alemão. Hoje eu falo alemão. Então, quem saiu da roça hoje até já melhorou muito. São vários países que eu já conheço. Esse é meu 10º país. Fora o litoral brasileiro, também, que eu já conheci vários. Então, já realizei vários sonhos. Comprei a minha casa no condomínio que eu queria. Mas, se Deus permitir, logo em breve, a gente começa a sonhar, né? Os sonhos vão mudando. Mas, bom, não quero só contar a história, quero também ensinar vocês como realizar esses sonhos impossíveis. Começar a acreditar em você mesma. Como realizar sonhos impossíveis? O primeiro passo que você precisa é você sonhar, acreditar. O que você deseja conquistar na sua vida? Use a sua imaginação, pense grande e não olhe para a sua situação atual. Porque às vezes você tem um sonho que é tão grande e aí você não consegue se ver na situação atual realizando esse sonho. Então, pense grande. E não pense que te falta. Mentalize no que você deseja ter. Pensa lá na frente. Não fique olhando para a sua situação atual. Eu sei que todo mundo que está aqui é próspero, todo mundo está bem, mas eu venho da realidade brasileira, então a maioria das pessoas estão focadas na escassez, no que está te faltando, não no que você pode ter. E aí eu pergunto para você, qual é o seu sonho? Você tem sonhos? Você já anotou, já fez o seu quadro dos sonhos? O que você quer realizar na sua vida? O que você quer conquistar na sua vida? Você quer comprar a casa, mudar de casa, quer comprar o carrão? O que você quer ter? Quer juntar dinheiro? Quer ter o seu primeiro milhão? Ter a sua família? O que você deseja na sua vida? O que você quer conquistar na sua vida? E aí o segundo passo que eu vou falar para vocês, escreva. Inclusive, até complementando o que a Karina falou, passe a escrever.
Inclusive, eu comecei a fazer o meu primeiro quadro dos sonhos lá em 2010, que foi na época que eu descobri que existia quadro dos sonhos. Então, eu digo para você, escreva. Isso tem um poder grande, realmente você começar a anotar aquilo que você deseja. Você pode escrever na sua agenda, num caderninho, e faça o quadro dos sonhos. Pega a figura das coisas que você deseja, da casa, do carro, o que você deseja, da família que você quer ter, e ponha no quadro dos sonhos. Você também pode usar a tela do seu celular para fazer o seu quadro dos sonhos. Eu comecei a fazer do celular praticamente no início do ano passado. E as coisas são incríveis. Inclusive, no meu quadro dos sonhos, constava uma palestra que eu coloquei ano passado. E eu sonhava, mas eu achava que era distante fazer palestra, mas eu coloquei lá no quadro dos sonhos. E hoje eu estou realizando um sonho aqui, e em grande estilo, né? Junto com vocês, aqui nos Estados Unidos. Isso, para mim, é uma grande honra. Então, faça o seu quadro dos sonhos, que vai valer a pena começar a visualizar mais. E aí, o terceiro passo é você criar planos, ter metas, né? Metas e objetivos para você alcançar os seus objetivos. E é claro que você vai ter que adquirir novos hábitos, porque é impossível você realizar coisas grandes fazendo as mesmas coisas. E entrar em ação, buscar aí evoluir as suas habilidades, adquirir novos conhecimentos, aprendizado aí diário e constante. A gente não pode desistir no meio do caminho. As dificuldades vai ter? Muitas, pode ter certeza, mas não pode desistir. Ir em busca dos grandes sonhos, fazendo as pequenas coisas diárias e necessárias. Porque às vezes a gente quer conquistar grandes coisas, mas a gente não consegue realizar as pequenas coisas. Então tem que fazer as pequenas coisas para chegar nas grandes. Lembre-se, tudo começa pequeno. Alguém aqui já nasceu adulto? Sabendo falar, andar? Não, né? Acredito que não. Então acredite, você tem que fazer as coisas pequenas e ter a paciência. Ter paciência e persistência. E o mais importante, peça a Deus que abençoe os seus planos e eles darão certo. Acreditar. E o quarto passo que eu vou falar para vocês aqui, administrar o seu dinheiro. Uma boa educadora financeira não ia deixar de falar de educação financeira. Aprender a administrar o seu dinheiro. Se você quer ter 1 milhão, comece cuidando de R$10, cuidando de $10. Porque às vezes tem pessoas que vão falar, eu só vou cuidar do meu dinheiro quando eu tiver 1 milhão, quando eu tiver uma quantia. Não, é do pequeno. São os pequenos valores que você vai cuidar para chegar no maior. Comece onde você está, com aquilo que você já tem, para você realizar o que você quer. Para eu realizar grandes coisas, eu preciso aprender a administrar meu dinheiro. Para eu ser uma boa realizadora de sonhos, eu tenho que ser uma boa administradora do meu dinheiro. Tá fazendo sentido, gente? Acompanhando aí, todo mundo ficou quietinho. E o quinto passo, gente, pratique a gratidão. Seja grato pelo que você já tem, enquanto está buscando os seus sonhos. Aprenda a ser uma pessoa grata, porque a pessoa ingrata só vai colher amargura. Então, seja grato pelo que você tem hoje, porque Deus vai te abençoar e você vai conseguir muito mais do que você pode imaginar. Então, eu deixo essa mensagem para vocês. Saia do mundo das impossibilidades e viva no mundo das possibilidades. Acredite que vale a pena. Agora, eu queria fazer uma dinâmica com vocês. Eu gostaria que vocês ficassem de pé para fazer uma dinâmica comigo. Vamos lá? Mão esquerda para cima. Vamos lá? Mão direita no peito. Vamos lá? Tudo vem a mim com facilidade, alegria e glória, pois eu sou digna e mereço toda a abundância e prosperidade do universo. Gratidão, gratidão, gratidão. Creia no Deus do impossível e nunca desista dos seus sonhos. Acredite, se aquela menina veio da roça, acredite que você pode realizar os seus sonhos. Muito obrigada, gratidão. Creia no Deus do impossível, que você pode conquistar o que você quiser. Obrigada, gratidão. Olha, e tem muita gente te assistindo do outro lado, viu? Muito obrigada. Tem muita gente. Parabéns. Gratidão. Valeu. Tchau, gente. Obrigada, gente. Valeu.
E a Valdirene, ela comprova uma coisa que eu falo muito nos meus treinamentos. É possível para qualquer pessoa. Hoje a gente tem um trabalho que a gente leva educação financeira e empreendedorismo para as escolas. E a gente está fazendo um trabalho árduo de convencer os políticos de que a gente precisa colocar esse conteúdo nas escolas. E muitas vezes eles olham pra gente e falam assim: ah, mas eles já estudam tanta coisa. Como que a gente vai colocar mais uma matéria? Como? Os professores não querem dar mais uma aula? E quando eu vou pra reunião, eu falo pra eles: nós precisamos, porque o empreendedorismo é o que vai virar a chave e vai mudar a vida dessas crianças. Não é só estudar matemática, não é só estudar inglês, português. É você saber como que você transforma a sua vida empreendendo, seja dentro de uma empresa ou seja como dono de uma empresa. Mas é isso que vai mudar. Então, se a gente não consegue transformar, se não fosse possível, a Valdirene não teria saído da roça com 8 anos e está aqui palestrando nos Estados Unidos hoje. Então, parabéns por isso, Val. E parabéns, Be Bold. Parabéns por inspirar tantas pessoas.